você deseja se tornar uma maquiadora profissional e de sucesso, nós podemos te ajudar. Tu Makeup é uma escola online líder na formação de maquiadoras de sucesso. Com nossos programas de formação 100% online, você poderá estar um passo à frente das demais maquiadoras de sua região. Comece a viver realmente de sua paixão e se transforme nessa maquiadora reconhecida e de sucesso que você sempre sonhou ser. Tu Makeup é uma escola 100% online e assim você pode participar de qualquer um dos programas na comodidade de sua casa e em seu próprio ritmo. Solicite informações agora em tumakeup.com.br/cursos. Tu Makeup, sua escola de maquiagem profissional online. Você merece viver de sua paixão e nós podemos ajudá-la a alcançar isso.